Olá pessoal do canal do Cícero e Madalena. Hoje eu tive o privilégio de conhecer uma pessoa que eu digo simplesmente ela é maravilhosa, como todas as pessoas que Deus tem colocado na minha vida por onde eu tenho passado. Olha que achado! Muitos vão se lembrar de papai, de mamãe, de vovô, de pessoas que Deus já levou. Encontrei o senhor Maurício, um homem que comercializa antiguidades. Vamos começar naquelas panelas, mão de pilão. Nós temos ali uma coisa que eu nunca vi, um serrote de uma pessoa só. Mas o que vai acontecer? Eu vou chamar o seu Maurício e nós vamos conversar, eu e o seu Maurício, e nós vamos então continuar a gravação com ele falando aqui. Bom, meus queridos amigos, ali está o seu Maurício, esse precioso senhor que eu acabei encontrando, como eu te falei, e eu estou aqui com o microfone, então eu espero que o áudio saia perfeito. Eu vou inclusive passar o microfone para ele. Seu Maurício, eu pedi para o senhor tirar a máscara, porque para falar e abafado é terrível, né? É. Bom, o seu nome completo, se o senhor puder falar para mim. José Carneiro da Silva. O senhor é conhecido como Maurício? Maurício. Então tá certo. Seu Maurício, há quantos anos o senhor trabalha com antiguidade? 45 anos. Só? Só. Um dia desse é uma geração e mais alguns anos. E mais alguns anos, exatamente. E o senhor, pelo que eu estou vendo, tem uma clientela fiel, porque esse senhor que está aqui, pessoal, ó, eu tive o privilégio de conhecer hoje. Quer que eu tire a máscara? É melhor. Pera aí. Esse senhor aí que eu conheci agora já é cliente do seu Maurício há algum tempo já, não é isso? É. E eu já gostei dele porque o homem tem bigode, olha lá. E se tem bigode, já falou comigo, hein? É. Tá certo? É. Vamos voltar no seu Maurício. Seu Maurício, me faz uma gentileza, meu amigo. O senhor vai ser conhecido por um bocado de gente que gosta de antiguidade. Então eu gostaria que o senhor mostrasse pra mim, não pra mim, né? Na verdade, pra nós, do canal do Cícero da Madalena, essas belezas que o senhor tem aqui. Se possível for, e não for pedir demais, falar o preço. Uhum. E depois eu vou colocar o seu telefone para contato, para as pessoas entrarem em contato com o senhor e negociar. Tá, pode ser? Pode. Então vamos lá. Vamos. Pode ficar à vontade. Pode mostrar? Pode ficar à vontade. Olha aqui. Pilão, 300 conto original, bicicleta de caiga, caigueira, 200 conto. Essa é a bicicleta, deixa eu estar falando para mim, que ela tem freio. Freio de pé. É. Mas a turma costuma colocar o freio, porque o freio de pé é muito fraco demais, não pega. Não é firme. Entendi. É. Aqui é um traçador. Ah, deixa eu ver esse traçador lá de cá. Liga aí. Traçador, esse aí trabalha com duas pessoas. Duas, né? Pessoas. Duas pessoas. Ele é moderno, mas trabalha com duas pessoas. Tá em torno de R$50. Quanto? 50. Certo. Olha lá, pessoal. Quem quer trabalhar a moda antiga por R$50 aqui, ó. Aí, ó. Ferro de passar roupa. Esse é coisa boa. Meu abre Deus. Aqui, sai, põe as brasas aqui dentro. Uhum. R$70. Mas certo. Esse é um arco de proa. Pessoal, uma coisa que eu fiquei admirado, eu vou começar aqui embaixo. É um arco de proa. Mas olha o tamanho disso daqui. O tamanho do arco de proa. Olha o tamanho desse arco de proa. A proa dele está lá na ponta, vocês podem ver. Na ponta. Mas olha o tamanho disso daí. É para poder furar a peroba, é? É. Olha o microfone. As peroba antiga, né? O microfone caiu. É só pegar na mão. Vou pegar na mão. Tá. Não, mas eu... Que boa. Olha lá. O senhor calcula mais ou menos quantos anos essa peça foi feita? Assim? Ah, essa peça tem mais ou menos uns 180, 200 anos. E como o senhor trabalha com antiguidade, o senhor está falando com propriedade. Ela é toda de ferro. Uhum. Em torno de R$300. Aí depois tem um torrador de café. Ah, esse que eu tava falando pro senhor daquela hora, que eu tenho que mirar se eu tenho um torrador nesse modelo ainda. Né? Olha lá o torrador. Olha lá, pessoal de Minas Gerais, inscrito do canal e amigos que vêm nos visitar. Põe o dá café. Uma na raridade aqui, ó. Aqui fecha, aí abre de novo pra tirar. Certo. É, tem aquele de bola e tem esse aí. Que esse que é mais antigo que mais aquele. Mais antigo que o de bola. Aqui é o chucai, usava nas vacas antigas. Aqui o barulhinho faz dar saudade, né? Tá. Até lembra, o barulhinho da saudade. Lembra a saudade. Isso é as ferramentas antigas que o povo usava.
passar, tudo era esse tipo de ferramentas assim. Esse aqui quando eu era criança eu usei, esfregão. É, esse eu usei, quando eu era criança. Machado, a peça de fazer o mariquinha. É, a mariquinha, a mariquinha antiga, tá vendo? Esse machado é aquele machado de fazer coxa? É, de coxa, ele é meio coisado aqui, ó. É, porque o machado de fazer coxa ele é redondo. É redondo a ponta. Você tem uma peça ali também de boi, né, seu Maurício? Isso aí, ó. É, a cadeira aí, ó. A peça não é de boi, é de cavalo. É de cavalo? Perdão, gente, desculpa da vergonha. É de cavalo. Desculpa da vergonha aí. Passa a borracha, de cavalo. Chama coaíra. Mas a coaíra ela não tinha um revestimento de corda? Tem umas tinham. Umas tinhas não? Tem outras não. Então essa aqui aí, entendi. E essa aqui é uma escrivaninha de telefone. A senhora ficava sentada ali, a banqueta ficava aqui. Aí o telefone. Ah, tá. Eu tava olhando assim, seu Maurício, eu vi que era uma cadeira, mas eu não percebi, gente. É. Aí passa ali atrás da bicicleta. Então aqui tem uma mesa aqui. Pra atender o telefone. Tá lá em casa. E aqui é a pessoa fica sentada aqui, ó. É, hoje não tem mais isso, né, seu Maurício? A não ser que a pessoa quer matar a saudade, pega o telefone celular e senta ali, né? Hoje. É. Isso aqui é a cama de mola. Eu tenho 7 camas dessa de mola. Completo. É, completo. Essa sairia na faixa do mundo. R$300. É, abençoado. R$300. É, gente, eu tive que tirar o microfone da tela. Eu não sei, a bateria riou. Vocês me perdoem, eu vou ter que escutar barulho mesmo. Aqui é a bomba d'água. Que não precisa de nada. Chamada bomba carneiro. É, aí você bombeia ela aqui, aí depois que ela pega pressão, aí ela vai direto. R$1.200, mas é número 5, aqui a marca aqui, ó. Essa é a marca. Marumbi. Mais. É Marumbi, número 5. Você não tem mais. O número tá aqui de trás. Tem esse modelo, mas essa marca já era, não existe aqui, mais. Aqui é o pente de pentear o cabelo do da. Pessoal, ele tava falando sobre isso daqui, eu fiquei admirado. Você não conhecia já o pente de pentear o cabelo de escrava, não? Ele tem um aqui, ó. É o peito de pentear o cabelo das escravas, porque o rei ia sair com as mulheres escravas e o cabelo ficava todo assanhadão. Aí ele mandava fazer o pente que o cabelo ficasse lisinho. Aí ponhava no fogo, ponhava na água, aí tipo chapinha hoje em dia. É o mesmo estilo do chapinha. Então vamos assim dizer, a primeira chapinha que existiu, por assim dizer. É. Entendi. Primeira chapinha, era estilo isso aqui. É uma coisa que é que nem da história. O galão de lá leite. Oh, esse aqui eu conheço bem, hein? Esse eu conheço bem. De tirar leite. É. As panelinhas de ferro de 3 pezinhos. Essa é raridade, né? Essa é raridade. Chamava Beatinha. O carrinho de bebê. Olha lá, tá vendo? Meu Deus, quantos que não já teve privilégio de ter um desse? É. Esse carrinho de bebê. Esse carrinho aí. Carrega o bebê. Tem até um amortecedor, que na época já tinha amortecedor, tá vendo? Tô vendo lá no meio. O bebezinho fica só. Bem lá no meio lá. É. Tem um amortecedorzinho lá. Olha lá, gente, aquilo lá. Olha o tamanho da broca. É, isso aí é broca de cara que não pode ser preguiçoso. É. Isso aí é chamado trato de mão trato também? De mão. Trato de mão. Ah, você conhece. Aí vamos supor, chaleirinha de ferro, fazer o café. Fica bem gostoso. Isso aí fica o dia inteiro no fogo, né? Fica. O dia inteiro. R$70, mas é de ferro puro. As panelas, todas de ferro. Essas aqui, meu pai. Essa é de ferro. Essa é de pedra. Ah, essa é de pedra? É, essa é de pedra. Me enganou, achei que fosse de ferro. Não, é de pedra. Aí vai indo, todas de ferro. Olha lá. Olha lá. As panelas. Panela da saúde, porque com as panelas dessas faz a comida. Fica uma puta delícia. A churrasqueira antiga do. Olha 89. Só, isso aqui é ferro fundido, né? Ferro fundido, todo trabalhado. Desmonta, você vai passear, você desmonta ela, aí leva ela dentro de uma sacola. Chega lá, monta, panela de ferro também. Olha lá, pra quem gosta de churrasco e praticidade, tá aqui. Essa não apodrece, hein? Ó, o machado pra trabalhar na lavragem da madeira. Uhum. E marco aqui, a marca aqui, ó. Esse aqui é do fogão, esse fogão mais moderno, industrial. Fogão industrial. Gente, olha pra cá. Eu pensei que fosse uma panela também de barro. Não é não, viu? É panela de ferro. Ah, aqui tem uma coisa que o senhor falou pra mim aquela hora. Pessoal, eu vou começar aqui embaixo, onde vai uma madeira. Eu vou subir. Vocês nem imaginam o que eu vou mostrar agora. Um serrote. Olha que serrotinho pequeno. Mais de 2 metros. Olha só que pequenininho que ele é. Mas é um homem só que trabalha. Tá vendo?
um homem só que trabalha, não é isso, senhor? É. Ele não é que nem o caçador, que são dois, né? Ele é mais de 2 metros pra uma pessoa só trabalhar. Valor? R$1.000, sim. Vai lá, fazendeiro, bota lá na sua sala uma raridade dessa, é. Porque eu não vi isso em... Olha, eu tô com 62 anos, eu não vi isso ainda não, hein? É. E aqui, as mãos de pilão. As mãos de pilão? Essa eu conheço, essa eu conheço. Socava arroz pra tirar o arroz verdadeiro, puro, né? E algumas panelas já mais modernas, né? Mais modernas. E essa aqui é a antiga. Essa aqui é de pressão. Essa eu não tô conhecendo a marca dela. É de pressão. Essa não tinha nem marca na época. Agora essa aqui, na hora que eu bati o olho, eu lembrei. É a Laris. É. A famosa Laris. Essa aqui é uma panela de pressão. Ela tem mais ou menos 90 anos. Meu Deus. Que coisa. É, bem antigo. Bom, ali nós temos enxada. Aqui hoje ninguém mais quer pegar no cabo dela para trabalhar. O senhor falou da foice? Ah, a foice também abre na frente. Isso aqui eu cavuquei muito buraco, meu irmão. Já sangrei a mão na chibanca para abrir. Sabe o que é esgoto? É, essa aqui já não é chibanca, já é aquela... Picareta. Essa é a picareta. E essa aqui é pra colocar no fogão também? É. Pra esquentar a água, né? Fazer comida, né? É. Aí, torrado, é muito café. Esse aí é chique, hein? Esse aí é chique. Só tem até um volante aqui, é de Kombi? Não, não é de Kombi, é de carro antigo, é daquela... da... Brasília? Não, Fusca. Variante 2. E esse, aquele revólver tá funcionando também? Tá, beleza? Só, é só comprar, colocar lá e trabalhar. Olha, quem que não tomou banho numa dessa? Fala pra mim. Nossa. Ó, só aqui já vale like, gente, ó. Só aqui já vale like. A mãe dava banho na criança, depois ia lavar roupa. Ou lavava roupa, depois dava banho na criança também. E aqui? Eu tô tentando conhecer essa peça, não tô conhecendo, de couro. Essa peça de couro é de as pessoas que trabalham de não, essa não é a guaiaca não, né? É, que pessoa que trabalha de pendurar os postes. Ah, tá, pra trabalhar nos postes, pendurar nos postes, que era antigamente. Entendi, viu? E quando minha mãe falava assim, meu filho, vai comprar farinha, eu chegava na venda, o homem vinha com isso aqui, ó. Às vezes só uma dessa aqui já dava 1 quilo. É. Ei, tempo bom, meu Deus, que saudade. Bujão tem menor do que esse. Tempo bom. Esse é 0,5 quilo, mas tem menor. Ah, tá. Tem menor do que esse. Entendi. Isso aqui tem uma Zanzibar ali. Isso aqui é? Isso é uma cafeteira Zanzibar. É. Essa cafeteira aqui, tá fabricando, a China tá fabricando ela. É, mas a sua não é, a sua é original, né? É original. Mas a China tá fabricando. Bom, agora vamos passar pra cá? Tá. Pessoal, vamos pra cá agora. Aqui os arcos de boa pequenininho. Eu vi que o senhor tem um arco de boa aí em inglês. É, tem. Ah! Tem um que é em inglês, gente. Não, não, mas tem de vários... É esse aí mesmo, não é? Esse aí mesmo, aí atrás, ó, olha lá. É. Esse aí mesmo, lá, é em inglês, tá vendo? É. Mas tem de vários países. Ele tem um inglês aqui. É. Mas tem de vários países. Então. Mais moinho. Mais moinho. Esse aqui é de fazer linguiça, ele moe a carne e faz a linguiça. Esse aqui é para desbuiar o milho. É, esse aqui que eu vi um rapaz um dia desse utilizando, coloca o milho aí e o sabugo sai do lado. Sai do lado aqui, a espiga, o milho, o sabugo, milho desce ali, o milho desce por e aqui, automaticamente sabugo... joga o sabugo do lado. É. Quem pensou isso é um gênio. É. Mais moinho aqui, gente? Mais moinho, esse é de milho, esse é de café, esse é de milho. Né? De outro arco, outra moda de boa, né? E outra é de fazer linguiça. Aqui é aquele negocinho que... Rodando, né? Só pra poder puxar. É, que eu até hoje tem nova pra vender. É. Não, mas às vezes tem nova, mas não aguenta. Não aguenta. Puxado aí, isso daí, não. Aí aqui a vitrolinha, que a gente fazia os bailes. Com licença, deixa eu passar. Pode passar, fica à vontade. Que eu abri. Essa daí eu não cheguei. O senhor chegou a usar esse tipo na sua juventude? Não tô te chamando de velho, não, mas o senhor chegou não, a usar? Não, mas é verdade. Aí a gente fazia baile, levava pra namorada, na casa da namorada, uma bichinha dessa pra tocar. E gastava 3, 4 carregos de pilha numa noite. Aí tinha que o cara ter dinheiro. E a namorada não queria nem saber. Ela queria dançar a noite toda e você tinha que bancar a vitrolinha. Olha é 9 pilhas. Vocês que colecionam
que gosta dessa parte de áudio, nós temos uma aqui, tem até agulha ali, ó. É, tem agulha, tá tudo lá. Tá no cantinho, ó. Então, essa vitrola tinha que a pessoa ter dinheiro pra ir pra levar ela da casa da namorada. Porque ela queria. Pega um conversor aí, né? Na eletricidade com um conversor, pronto, já era. É. Só que eu tinha de mão, de corda aqui, ó. Essa não é de corda. Essa é. Mas eu tinha de mão? É um xilofone? Não, não. Vitrola. Vitrola mesmo? É. Menor do que essa, assim, ó. Essa eu nunca vi. Aí, você bate aqui, essa não dá a despesa. Só que quando terminar, você tinha que parar e ir lá. Olha só, essa eu não conheci. Conheceu? Eu conheci um xilofone, né? Não, aquilo lá. Mas essa é desse tamanho, assim, ó. Vitrolinha de corda. Agora, aqui do lado, nós temos... Tem até a mala de viagem, pessoal, lá. Mas é nova. Tem antiga. Você tem mais velha? Tem, na chácara. Aqui é o Lúcio. Esse Lúcio é da época de Dom Pedro. Aqui, ó. Esse aqui, ó. É... Aqui vai feito no metal, né? Aqui vai no estuque, aí feito no metal, todo no metal, tudo, completo. A pessoa que tem uma casa bonita, que quer ficar bem da hora mesmo, aí tem o Lúcio. Aqui é a churrasqueira. Outra churrasqueirinha daquela. Daquela. A pecinha tá lá dentro, no fundo. No fundo, né? Trazer, ah, sim, o senhor não falou o valor daquela lá? Rapaz, R$150,00. Entendi. É de ferro. Já tá nosso amigo ali, já tá dando uma olhada lá. Já tá fazendo já uma escolha. Tem os bujão pra quem tem os pesqueiros. Sim, isso é muito bom. Pra quem tem os pesqueiros, então tem os bujão. Tem bastante bujão, se a pessoa tem vontade de levar. Esse aqui era que guardava o mantimento. O mantimento era posto aqui pra tirar com aquela concha que você viu lá. Entendi. Então, o mantimento era aqui. Colocava lá dentro. Aí pega com a concha e vai tirando assim e vendendo pra pessoa. Guardar o mantimento. É uma peça muito. Muito antiga também, antiga. Né? Essa canga, muita gente não viu ela ainda. Porque essa canga não é de boi. Essa canga aqui é de bufra. É de boi, mas é boi bufra. É bufra. Então, vamos ver, pô, o pescoço do bufra vai aquela. Tá de contra-cabeça. Esse negócio é o contrário. Vira a cabeça do boi, vai, fica aqui. Né? É lá. Tá, então, se eu pendurar ela aqui, para pendurar assim, mas na verdade é o contrário que se usa. É o contrário, ela é de ponta de ponta cabeça. Entendi. Como tá usando. E aqui vai as amarrações pro boi não se sair do lugar. Entendi. O pescoço dele fica travado aqui, aí marra aqui, aí ele não consegue tirar o pescoço do lugar. Entendi. Então ele vai ter que aceitar aqui. Ok. Né? Aqui é os cadeados. Antigo que eu amarro até as coisas com cadeado antigo lá. Esse cadeado não existe mais para vender, já não existe desse aqui. Né? Aí eu amarro com esses cadeados aqui. E deixa guardado. É, só retorno aqui, ó. Aí aqui já é o contrário, aqui é do boi. A cabeça do boi vai aqui. Ah, isso já é para o boi normal. É para o boi normal. Tanto é que até a grossura daquele é outra, né? É outra. Porque aqui é do bufra, aqui. Bem mais espaçoso, que é o pescoço mais largo. Aqui é mais estreito, porque o boi tem um pescoço mais estreito também. Né? O senhor tem uma raridade também, que tem esse porta... É, porta continente, panela. Né? Aí vai umas vasilhas, que vai trocar arroz, feijão, farinha. É. Eu lembro disso daí. É, isso aqui da casa dos avôs da Argentina. Aí é tudo trancado de cadeado antigo. As marcas dele, não existe mais. Cadeado aqui. Desse tipo, dessa não. Maneira de fazer não tem mais. Não tem mais. Aí aqui o boi, acaba o outro boi, porque essas cargas é para dois bois, né? É para dois bois. Aí. Aqui também o senhor tem umas coisas mais modernas. Mais modernas, né? E vai indo para lá. Essas coisas aqui não adianta mostrar aqui. Mas as camas de madeira, mano. Olha o cadeado. Esse é mais antigo ainda. É com a fazenda, o cara tem uma fazenda, coloca, fica bonito na ponteira da fazenda, sim, fica, né? Fica super bonito. O senhor Maurício, o senhor faz feira? Faço feira no estado de São Paulo todinho. Tudo acontece em cidade, só que ultimamente não está tendo por causa do vírus, mas quando tem, por isso que tem pouca coisa, porque quando tô na feira e eu compro lote na feira e tem, aí a gente acha coisa de todos os tipos. Né? Inclusive vitrola de corda, grimofone, essas coisas maiores, a gente também se acha, né? Nessas feiras. Entendi. Aí eu faço as feiras pra... Então nós pegamos tudo na região. Aí vai um caminhão cheio, eu pego na chácara, aí passa aqui, pega aqui, aí vai para tudo quanto é cidade. Tem dia que passa 4 dias, depende da feira. Esse dia ia ter
Capivari, mas foi cancelado. É, por conta disso. É, aí ia, né? Ia ter em aquela cidade ali do Arara, também ia ter, mas foi cancelado. Aí quando tem assim, você fica vários dias. Claro. É, depende da cidade, é, a feira é um dia, mas depende da cidade, se for cidade turista, a feira é de 4 dias. Seu Maurício, o senhor estava falando que tem 45 anos que trabalha com isso. É. Com certeza o senhor é apaixonado por isso, caso contrário, não estaria trabalhando com isso. Ele faz com amor. E o senhor deve ter muita amizade feita por esse Brasil, tem, por conta disso, né? Tem, por conta disso, tem muita amizade nesse Brasil afora. Então nós faz feira, nós é que nem irmão na feira lá. Então, vamos supor, esse dia o caminhão quebrou, aí eu não, a barraca ficou no caminhão, todo mundo ofereceu a barraca dele pra mim. Né? Outra coisa, seu Maurício, é, nós estamos fazendo essa gravação com o senhor aqui, o senhor está aqui na cidade. Mas o senhor disse pra mim que o senhor também tem muita coisa boa, bonita, interessante lá. Lá na chácara. Na chácara. É. Então nós vamos fazer uma gravação aqui, vai dar mais ou menos uma meia hora, e depois eu vou fazer uma segunda parte. Porque é lógico, vai trazer um guarda-roupa pra cá, vai trazer uma mesa pra cá, que não tem nem condição. Tem. A não ser que o senhor alugue um canto aí e coloque na beira da pista. Tem aquela geladeira redonda assim. Deve ser a Consul. Não, antes. A Frigidaire. É. Ei, eu tô bem novinho, tô lembrando dessas coisas ainda, hein? Aquela redonda. Frigidaire, gente. É, tem aquela redonda. Funcionando. Esse dia eu precisei de usar ela, eu usei ela.